like a bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Estou trazendo para vocês mais uma maquininha, pessoal. Essa é uma Singer, daquelas bem antigas, né? É uma pretinha compacta, né? Daquelas que vinha com a caixinha, com estojinho. É uma maquininha muito bonitinha, bem bacaninha, forte, costura de tudo, né? E também original. Ó, se olharem aqui na alavanca, ela vem Simanco, que são peças originais da Singer, que é a Singer Manufacturing Company. São as peças fabricadas no Canadá ainda. Ah, peças originais fabricadas ainda pela Singer. Ela foi fabricada parcialmente no Canadá e Estados Unidos. As peças são do Canadá e tem partes que foram fabricadas nos Estados Unidos. Por exemplo, o estojo dela, depois eu vou mostrar para vocês, ele é dos Estados Unidos. É um estojinho bem compacto, onde é guardada ela. Mas é uma máquina muito bonita, resistente, gosto muito dela. Vem com a lâmpadazinha na frente, né? O suportezinho da lâmpada na frente. A base dela ali é retrátil, tá? Como eu já havia falado, ela facilita o transporte e acondicionamento dela, ó. Você pode usar ela aberta, aumenta a mesa dela, ela fica com uma mesinha grande bacana para trabalhar. Ponto dela bem bacaninha, já regulei, tá bem reguladinho. Ali abre a tampa frontal dela, a tampa frontal dela é trabalhadinha, bonitinha, tá? Toda em detalhes, bem bacana. O motor dela, um motor original Singer, tá? Fabricado no Canadá, tá? Aí, ainda é aquele motorzão original, tá? marca Singer, motorzinho compacto, porém forte, tá? Correia dela, ela vinha com uma correia de couro, tá? Não tem mais, tá? Então a gente usa como correia para ela aqueles anéis de borracha usados em vedação de tubos de esgoto, tá? Tem tubo de 75, de 100, de 200, tá? Então é usado aquele anel de borracha como correia, tanto para ela quanto para Elna, tá? No caso aqui eu usei o anel de 75 mm, tá? Para tubo de 75 mm, tá? Então lojas de hidráulica, tá? Que vende material para hidráulica, né? Tubos, conexões, etc. E você consegue comprar esses anéis. É baratinho, paga 3, 4 reais num anel desse. E funciona perfeitamente nesta máquina. É o que dá para usar nela, né? Já que a correia dela não existe mais. O enxedor dela não usa borracha como os outros, tá? Porque ele é apoiado na correia. Então a rodaninha dele é ferro e apoiado na correia de borracha, que é o que gira ele, tá? Diferente das outras, que é em borracha, que tem um anel de borracha e é apoiado no volante, no ferro do volante, tá? O pedal dele, pedal do antigo, de baquelite, tem um pino para apoiar o pé e o outro que é o acionador. Para encher, passa o fio aqui embaixo no pretensor, enrola na bobina, né? Solta lá o botão do volante, tá? Aperta e ele vai encher, tá? Ele destrava a máquina, destrava, coloca a bobina na mesma posição que tira, coloca lá embaixo, tá? Caixa de bobina dela é diferente de todas de hoje, tá? É uma caixa de bobina parecida com a caixa de bobina da Perspontadeira Industrial, tá? Ela é meia caixa de bobina, tá? Não é uma caixa de bobina inteira que a bobina fica dentro dela. Então é diferente, não se encontra. A bobina também é diferente, é uma bobina baixa, baixinha, mais larguinha um pouco, tá? Diferente das de hoje. Então são peças que não se encontra mais, tá? Peças aí que se estragar, daí já era a máquina,
O encaixe é simples, né? Encaixa como as outras, encaixa na ranhura e leva o fio até o meio da laminazinha. O encaixe dela com a linguetinha na vertical, virada para a esquerda. A agulha sempre em cima, tá, pessoal? Para encaixar, que senão ela não encaixa. Haja a posição certa, encaixou. Ó, na verdade, ela fica meio diagonalzinha, tá? Mas é para a esquerda, quase na horizontal. Essa aqui é a lançadeira dela é direita, tá? Então significa que o cabo da agulha é para a esquerda, enfia-se a agulha, ó, o chato do cabo da agulha fica para a esquerda, enfia-se a agulha da direita para a esquerda, de dentro para fora, tá? Tranquilo. Tensorzinho dele é igual o das outras, tá? Não mudou muito, mudou com os aparatos atrás dele, né? As guias, etc. Mas o tensor é o mesmo, tá? Não mudou. Tensor é usado sempre no 4, tá? Como eu sempre digo, regulado no 4, a tensão geralmente. Não tem muito mais o que dizer. É uma máquina simples, é só reta, tá? Não faz zigue-zague, só costura reta mesmo. Muito forte, muito resistente. Tem o interruptorzinho da lâmpada. A lâmpadazinha dela é a lâmpada de encaixe também normal das máquinas de hoje. Pode ser usada incandescente e ou LED. Eu usei incandescente para manter ela originalzinha, tá? Ela estava sem lâmpada, queimada dela. Acho que fica mais originalzinho, mas pode ser usada de LED. O plug dela, aquele plug antigo, o pessoal mais antigo lembra desse tipo de plug. Os ferros de passar roupa usavam, que é Singer por sinal, tá? Tem a marca Singer. Tá? Então eles usavam esse plug de três pinos. Ele pode ser reaproveitado, tá? O cabo estraga com o tempo, mas o plug pode ser reaproveitado. Ele desmonta, tá? Abre os dois parafusos e desmonta ele. Aí você reaproveita o plug, tá? E só troca os fios. A tomada de baixo, ela é pinadinha, tá? Não tem como reaproveitar, tá? Ela não tem, tá? E é aquele pino chato ainda antigo, né? Fora do padrão de hoje, tá? Então a tomada de baixo estava ruim, eu troquei, ranquei fora, coloquei uma outra tomada, pronto, já fica no padrão novo. Não precisa ser três pinos, porque a máquina só tem dois fios, tá? Então esse pininho padrão antigo nem dá, né, nos padrões de hoje. Só troca o plug e pronto. Você pode reaproveitar os plugs dele, só troca os cabos, tá? Que é um ponto a favor. A alavanca do retrocesso, né, para baixo, para frente, para cima, para trás. Tem a tampinha em cima que ela abre, solta esse parafuso, ela abre para lubrificar ali o miolo, mas ela tem vários furos aqui de lubrificação. Este botão, ele ajusta a pressão do calcador. Esta pressão, ele aumenta e diminui essa pressão do calcador. Estava até muito apertado, não precisa trabalhar tão pesado, tá? Pode trabalhar no meio termo. A passagem do fio, eu uso lá o cone lá atrás, tá? Mas ela tem o pino para retrós, ela passa em cima, desce dentro do tensor, segura com as duas mãos para encaixar no tensor, tá? Sobe até encaixar a molinha, passa por trás do ferrinho, sobe no estica-fio, da direita para a esquerda, desce, tem dois guias-fios e enfia na agulha, direita para a esquerda. O símbolo da Singer, né? Símbolo antigo da Singer, de metal, acho muito bonito esse símbolo. Ela usava uma canoinha aqui, o símbolo dela, né? O símbolo da Singer era essa canoinha. O pessoal mais antigo também ainda lembra, né? As máquinas mais antigas, essas não. Mas as mais antigas, que essa usava uma canoinha, que era esse desenho. Ela trabalhava para lá e para cá. Tá laçando o fio.
era realmente uma canoinha, e o retrozinho era um compridinho, tá? Bem fininho, onde era enrolado o fio. Aí ele enchia em cima aqui da máquina também. Era um sistema bacana, né? Mas é muito bonito, era muito bonito o brasãozinho da Singe. Ela vem com alguns acessórios, essa máquina, tá? Esse aqui é a plaquinha isoladora dos dentes. Para quem borda manual, né, com bastidor, antigamente se usava muito, fazia-se enxovais com bordados à mão, né? Então é usada esta placa, tá? Ela vem com parafusinho, você parafusia, ela tem os dois furos, né? Parafusa ali, usa uma chavinha fixa e ela isola o dente. Você pode bordar manualmente sem problemas, tá? Sem ter os dentes dela te atrapalhando, te incomodando. Ela ainda tem o manual dela, veja, original, tá? Ela Singer 2211, modelo da máquina, tá? Manualzão antigo, ainda original, coisa rara hoje, dificilmente se encontra esse tipo de material hoje, né? Uma ou outra senhorinha mais antiga aí ainda tem, né? Mas não existe mais praticamente. O manual aqui tem várias orientações, né? Antigamente, quando vinham várias orientações no manual, peça a peça, né? Para que cada peça, como funciona, era um manual bem completo, né? Hoje os manuais vêm pela metade, mal diz como passar o fio na máquina, são bem superficiais, né? Antigamente eles eram bem mais completos. Caixinha de acessórios também vinha com ela, originalzinha, tá sem os acessórios, né? Mas vinha alguns acessórios nela, tá? Agulha, etc. Ó, aqui é a linguetinha que estava dentro, a linguetinha do estojo dela que quebrou, era soldado. Ó, é, esse é feito nos Estados Unidos, tá? Feito nos Estados Unidos, tá? Ele quebrou a solda, teria que mandar soldar de volta. Então tá aí, máquina 221 da Singer, 2211, né? Modelinho muito bonito, bem antigo, bem compacto, pequenininha, das menores da Singer, né? É, bem macia essa máquina, inclusive, tá? Vamos dar uma, vou dar uma costuradinha aqui nela. Embora o áudio, ela é bem levinha, tá? É uma máquina de que é feita em antimônio, já não é feita em ferro fundido, pesadona, né? Ela é mais levinha, tá? Mas vou dar uma costuradinha para vocês verem. Ela, ó, embolou o fio. Não, não. O áudio eu tive que fazer diferente, tá, pessoal? Separado, porque eu perdi o áudio da hora da gravação, não salvou. Então eu tive que regravar esse áudio. Então não vai dar para vocês ouvirem o barulho da máquina. Mas garanto para vocês que é bem silenciosa ela, tá? Bem macia, uma máquina bem macinha, muito gostosa de trabalhar. Dá para usar até em apartamento à noite. Bem silenciosa mesmo. Tá? Muito boa, muito boa. É uma máquina que vale a pena lubrificar sempre ali nos furinhos dela, manter lubrificadinha. Que é uma máquina que não acaba nunca, tá? Quem tem sabe que não acaba, esse tipo de material não acaba nunca, tá? Você acaba e a máquina fica, né? É só manter lubrificadinha tal, para evitar os desgastes, principalmente ali na caixa de bobina, que não existe mais, né? É, manter sempre ali lubrificadinha, que a máquina é para toda a vida aí, né? Dura muitos e muitos anos, tá? O que pode estragar seria o motor, né? Pode com o tempo queimar, ficar fraco, né? Aí não tem substituição, tá? Teria que fazer uma adaptação, assim como a Elna, né? O motorzinho que tem que adaptar, não tem o motor dela. Bom, tudo bem, vamos guardar então a máquina, fecha-se a base e vamos colocar no estojo. O estojo dela é esse aqui, pessoal. Estojozinho bem pequeno, tem os encaixes na tampa, tá? Tem vários encaixes na tampa, tá? Bem compacto, bem, tem a alça, as linguetas quebraram, né? Então não fica fechado. Mas a máquina encaixa perfeitamente.
Ela toda cheia de encaixe dentro, tá? O encaixe ali da caixinha de acessórios, do manualzinho atrás. E na tampa tem o encaixe do pedal. Enrola o fio. O cabo dela, um dos cabos aqui já foi trocado, né? Esse branco não é original dela, já foi trocado. Mas você enrola ele direitinho. E ali na tampa, infelizmente ficou fora do foco, né? Mas ele tem o encaixe do pedal, você encaixa o pedal ali certinho na tampa, tá? E o fio fica ali solto dentro, tranquilo. A ideia é só fechar o estojo, tá guardada a máquina. Linguetinha quebrou, era só travar, mas tá aí. Muito bacana essas máquinas, gosto muito delas. Máquinas muito eficientes e macias. Melhor que as de hoje, com certeza. Máquinas para a vida toda. Então é isso, pessoal. Queria trazer para vocês mais uma máquina da Singer. Singer 2211 é o modelo. Com um estojinho completinha. Embora o estojo não esteja fechando mais, está com as anguitinhas quebradas. Mas tá aí, pode ser guardado em qualquer cantinho do guarda-roupa. Bom, então é isso aí. Muito obrigado, pessoal, quem está comigo, quem tem me acompanhado. Muito obrigado mesmo. Não esqueçam de deixar sempre o like, pessoal, que ajuda bastante a divulgar os vídeos do canal. Quem está chegando, se inscreve, ativa o sininho aí para sempre ser avisado dos novos vídeos que eu posto sempre. E comentários, deixa aí dúvidas, sugestões, que eu estou sempre respondendo todo mundo, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Mais um vídeo e até o próximo vídeo.